Aqui ao canal. Se vocês acabaram de chegar e são novos por aqui, o meu nome é Rosário e este é o meu canal Rosário Almeida, onde eu costumo partilhar vídeos variados que vão de receitas de culinária a vídeos de compras, como vai ser o caso do vídeo de hoje, rotinas, vlogs, curiosidades sobre mim, portanto o conteúdo do canal até é bastante diversificado. Temos sempre vídeo novo todas as semanas. Neste momento temos um vídeo sempre garantido à sexta-feira e ainda estou a conseguir colocar vídeos à segunda. Já não temos os 3 vídeos por semana e eu já te expliquei então as minhas razões. Hoje fui fazer as compras do mês, fui ao Aldi. Costumo isto, tenho ido ao Mercadona, mas desta vez fui ao Aldi porque havia algumas coisas que eu queria trazer de lá e então acabei por trazer a mercearia toda que preciso. Não fiz umas grandes compras, é evidente que entrando o novo mês temos que ir às compras, abastecer a mercearia e o frigorífico. Não trouxe carne, não trouxe peixe, porque ainda tenho, a minha arca ainda tem. Trouxe mais a nível da mercearia, que é isto que vos vou mostrar agora. Convido-vos a virem comigo para o vídeo. Vamos então mostrar o que é que trouxe hoje do Aldi, das compras que fui lá fazer. Vamos começar aqui, trouxe este café, que é para a máquina doce a gosto, gosto muito deste café. O café custou 3,49€. Trouxe também pena, está aqui, esta massinha pena, que me custou 49 cêntimos. Eu depois vou deixar parcelado no vídeo, para vocês poderem acompanhar os preços. Trouxe batata frita palha, aqui, custou 8,99€. Trouxe grão de bico, eu costumo comprar grão de bico seco, depois molho e ponho a cozer. Normalmente até o cozo na slow cooker e fica muito, muito bom. O grão de bico, 1 kg, custou 1,89€. Trouxe manteiga biológica, que eu gosto muito desta manteiga. A manteiga custou 1,79€. Trouxe bolo do caco, que nós gostamos muito. Está aqui. É este. Trouxe 4. Portanto, o bolo do caco custou... foram 4,15€. Trouxe pão da avó. Também é muito bom. Também trouxe 4. Foi a 49 cêntimos. Não, peço desculpa, o bolo do caco foi a 49 cêntimos e o pão da avó a 15 cêntimos cada um. Trouxe palmiers, estão aqui, também são bons. Os palmiers custaram 99 cêntimos. Noz pecan, que é uma noz que eu gosto bastante, embora ela seja um bocadinho cara, mas é uma coisa que eu gosto de sempre ter cá em casa. Custou 3,29€. Trouxe esta batata frita campesina, que me custou 85 cêntimos. Trouxe estes hambúrgueres, que os meus filhos gostam e eu nem sempre consigo fazer. Estes são bons, que eu já experimentei. O hambúrguer custou 2,49€, traz 4. Bebida de amêndoa, está aqui. Também é muito boa, 1,39€. Trouxe courgette, que é uma coisa que eu uso bastante na sopa, e ela nem sempre está barata. A courgette foi a 1,69€ o quilo, custou 60 cêntimos. Trouxe este ketchup, que os meus filhos gostam de vez em quando de colocar lá no pão, quando faço hambúrgueres, por aí. O ketchup custou 84 cêntimos. Trouxe tostas,
Gostamos muito destas, são integrais de trigo. As tostas custaram 1,39€. Fiambre, está aqui. Trouxe este fiambre da perna. Custou 1,59€ e trouxe presunto. Também este é muito bom, custou-me 2,99€. E trouxe gelados, estes 6 cones, mini cones de baunilha. Tipo cornetos, não é? Custou-me 2,29€. Trouxe farinha da marca nacional. Esta é tipo 55. Normalmente eu uso ou 55 ou 65 sem fermento. A farinha custou 99 cêntimos. Trouxe 1 kg de arroz basmati. Este também é muito bom. O arroz basmati foi 1,79€. Trouxe 4 iogurtes líquidos. Este é de morango e banana. Cada iogurte sai a 35 cêntimos. Portanto, eu trouxe 4. Ficou 1,40. Agora, ainda trouxe sumo. Este sumo de pêssego e uva. Custou 99 cêntimos. Trouxe também uma cerveja desta marca que eu gosto bastante. Quer dizer, eu não bebo, mas é para colocar nos cozinhados. 39 cêntimos. E trouxe este desodorizante em spray, que é o que eu gosto de usar. Eu alterno entre esta marca e às vezes da Renova, também é muito, muito bom. Da Rexona, peço desculpa. E este custou-me 1,19€. E trouxe ainda rolos de cozinha, 1,49€, e papel higiênico de 4 folhas, 3,99€. Ah, e trouxe este gel, que gosto muito de ter cá em casa, eu o último já tinha acabado. Gosto imenso deste gel para pôr na sanita. O gel custou 79 cêntimos. Ao todo, nestas compras todas, gastei 42,94€. Portanto, estas foram as compras que eu fiz no Aldi, agora no mês de junho. Pronto, e hoje partilhei com vocês mais um vídeo de compras, as compras do mês de junho, que eu fiz no Aldi. Entre ir ao Mercadona e ao Aldi, entre os supermercados onde eu vou com alguma frequência, porque gosto, porque não tem muita gente, tem bons produtos, anda-se lindamente lá dentro. E então, eu hoje partilhei com vocês as compras do mês de junho. Como eu vos disse, não trouxe nem carne nem peixe, a única carne que trouxe foi uns hambúrgueres, para aquelas situações mais rápidas em que os meus filhos têm que se despachar para ir para a faculdade e às vezes eu também não estou em casa e portanto é uma coisa que eles podem fazer. Se vocês gostaram, não se esqueçam, coloquem desde já o vosso like, subscrevam o canal se vocês são novos por aqui, a quem já o fez e todos os meus subscritores, grata de coração, aqueles que estão comigo desde o início e os que entraram agora e que se vieram juntar a esta família. Muito, muito obrigada. E por hoje eu despeço-me, marcamos encontro no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem. Tchau!